Boa tarde a todos. Eu sou a Gabriela e vou estar aqui com vocês acompanhando a palestra de hoje sobre a situação epidemiológica, diagnóstico e manejo clínico da malária. As palestrantes convidadas de hoje são a Kemi Edis, sanitarista da Diretoria de Vigilância Epidemiológica do Estado da Bahia, e Ceuci Nunes, diretora do Hospital Couto Mai. Eu vou estar passando a palavra para a Ceuci e desejo a todos uma boa palestra. Oi, pessoal. Boa tarde. Eu sou Celci Nunes, infectologista e co-diretora do Couto Maia. Estou aqui para apresentar um pouquinho do quadro da malária, exatamente, e a gente discutir algumas coisas. Boa tarde, pessoal. Eu sou a Kine Berne, sou sanitarista da Vigilância Epidemiológica do Estado, da DIVEP, né? Nesse momento aqui estou representando a coordenadora de doenças de transmissão vetorial, que é Márcia São Pedro, e também que gostaria de dizer que quem estaria, na verdade, aqui apresentando seria a Maria Aparecida Araújo Figueiredo, que é a nossa diretora. Mas infelizmente ela teve um chamado urgente da secretaria, então eu vou falar com vocês um pouco sobre a situação epidemiológica, né, da malária no estado da Bahia e também tratar um pouco especificamente do surto de Venceslau Guimarães, né? Pode, como é que eu passo aqui, cara? Bom, então, como introdução, né, falar que a malária é uma doença infecciosa, febril, aguda, causada por protozoário, né, do gênero Plasmodium, e que é transmitido pela fêmea do Anopheles, né, pela fêmea infectada do mosquito Anopheles. É uma doença que tem cura, que tem tratamento, né, mas para isso precisa de que isso seja feito em tempo oportuno, né, e da maneira adequada. É uma doença que pode ser grave, e nos casos graves a letalidade é alta. E no Brasil, a gente tem uma grande magnitude por conta da região norte, né, da região amazônica, onde a doença é endêmica. Né? Então, a quantidade de casos é grande, né, durante o ano, e também por conta do potencial, né, de gravidade dessa doença. Fora da região amazônica, né, nas outras regiões, como o no nosso caso aqui no nosso estado, as notificações são mais esporádicas e se referem principalmente a casos importados. Né, de pessoas que vieram das regiões endêmicas. Mas, né, isso não significa que a gente deva negligenciar, né, essa doença. É uma doença que, nas regiões que não são endêmicas, por conta da demora, muitas vezes, no diagnóstico, justamente pelo pouco contato com a doença, a letalidade pode ser muito maior do que, inclusive, nas regiões endêmicas. E também pelo trânsito de pessoas, né, dentro do nosso país e para outros países também onde a doença é endêmica, a gente não pode deixar de pensar em malária em algumas situações. O agente etiológico, né, tem algumas espécies, né, desse protozoário. A gente destaca o Plasmodium falciparum e o vivax, né, que são os mais frequentes nos casos, principalmente, que ocorreram aqui. Mas existem outras espécies também. O reservatório, o homem é o principal hospedeiro, né, que tem importância epidemiológica, né, na transmissão. A gente, da vigilância epidemiológica, né, precisa estar muito atento com os nossos objetivos, né, quando a gente fala de malária. Então, a gente precisa detectar oportunamente os casos. Isso é muito importante, né? Porque a partir daí é que a gente tem condições de tratar essas pessoas e implementar as medidas de controle para evitar que ocorra uma transmissão autóctone no nosso território, além de surtos e epidemias. Também, a vigilância tem como objetivo adotar e recomendar as medidas necessárias para prevenir e controlar a doença, estimar a magnitude da morbidade e da mortalidade da malária, identificar tendências, né, quais são os grupos de risco e também fatores de risco, e avaliar o impacto das medidas de controle implementadas nas situações. Então, a gente parte dentro da vigilância, lembrando, aliás, antes, de que a malária é uma doença de notificação compulsória e nas regiões que não são endêmicas, além de compulsória, ela é imediata, então deve ser feita em no máximo 24 horas, né, pelo meio de comunicação mais rápido disponível.
E a gente parte dessas definições de caso aí. O que é que a gente considera um caso suspeito de malária na área não endêmica? Todo caso de residente ou de pessoa que se deslocou para uma área onde haja a transmissão da malária no período de até 30, de 8 a 30 dias antes ao início dos sintomas e que apresente febre acompanhada de um dos sintomas a seguir: calafrios, tremores generalizados, cansaço, mialgia ou mialgia, né? Ou, além disso, toda pessoa que foi testada para malária durante a investigação foi considerada também como um caso suspeito. Para confirmar o caso de malária, a gente precisa de um resultado laboratorial, né? A gente precisa identificar a presença do parasita no sangue, saber qual é a espécie dele e qual é a parasitemia. Isso é feito através de, principalmente, do exame da gota espessa, né, que é o que a gente mais utiliza. Para descartar um caso, do mesmo jeito, né, faz o exame laboratorial e, dando negativo, ele é considerado descartado. Então, a gente tem aí um algoritmo de decisão que o Ministério da Saúde publica. A partir de um caso suspeito, imediatamente deve ser feito um exame laboratorial. E aí a gente tem a opção do teste rápido da gota espessa. Dando positivo, se for o teste rápido, deve ser, ou a gota espessa, qualquer um dos dois, imediatamente deve ser implementado um tratamento específico, né, e acompanhado esse paciente, inclusive se ele apresentar sinais de gravidade, para se fazer todo o manejo. Mas, sendo o positivo no teste rápido, não significa, né, que não deve fazer a gota, ao contrário. Teste rápido positivo, imediatamente tratamento, mas deve ser feito também o exame da gota espessa. Se o resultado for negativo, aí vai se investigar outras causas, mas esse teste deve ser repetido, né, após 24, 48 horas, porque pode ser que nessa segunda coleta seja, né, positivo. E aí também, imediatamente, tratamento e assistência ao paciente. O paciente iniciado o tratamento, nos dias seguintes, conforme a orientação aí, deve ser realizado as lâminas de verificação de cura. E aí é muito importante ressaltar que o controle de cura só pode ser feito com a gota espessa. A gente não utiliza, de hipótese nenhuma, o teste rápido para o controle de cura. E esse controle de cura, essas lâminas vão ser coletadas de acordo com o tipo do plasmódio que foi identificado. Então, se foi falcíparo, vai ser nos dias 3, 7, dia 14, no 28 e com 48 dias. E se for o vivax, vai ser com 3, 7, 14, 28, 42 e 63 dias. Ok? Bom, esse gráfico, ele traz um pouco da distribuição dos casos, né, na região extra-amazônica, de acordo com a espécie, né, do plasmódio. Então, a gente pode observar aí com a linha laranja, que o falcíparo, né, é a linha laranja, que está tão pequena, não sei se vocês estão conseguindo visualizar aí. Não falcíparo é a linha azul, então aí se incluiu o vivax, o malária, né, o ovário, então todos os outros estão nessa linha azul. E a malária mista, que você pode ter também, né, mais de um plasmódio envolvido na infecção, está na linha verde, né? Essa é uma série histórica de 2007 a 2017. Bom, vamos falar um pouco da situação epidemiológica no nosso estado. A gente tem aí uma série histórica de 2007 a 2017. Não coloquei 2018 porque aí eu vou falar em separado depois, especificamente do surto, né, de Lençóis Maranhenses. Mas nesse gráfico a gente pode, em azul a gente tem os casos notificados e em laranja os casos confirmados, né, de 2007 a 2017. A gente tem uma média anual de 20 casos confirmados de malária na Bahia. Lembrando que a grande maioria desses casos, né, são todos importados. Então, estão relacionados com pessoas que vieram das áreas endêmicas, seja dentro do Brasil ou seja de outros países, principalmente da África. Em relação ao tipo do plasmódio envolvido na infecção, a gente tem aí principalmente o vivax e o falcíparo,
Então, em azul a gente tem o vivax e em cinza o falcíparo, que representam aí a grande maioria do agente etiológico envolvido desde 2007 até o ano passado. Os países que estão relacionados como fonte de infecção, a gente tem principalmente o Brasil e aí os estados, né, de Roraima, Amazonas, Rondônia, Pará e Goiás. E o país que chama atenção também para a gente aí é Angola. A gente teve aí um recorte apenas dos anos 2015, 2016 e 2017. Então a gente pode observar que a maioria dos casos são realmente, dos confirmados isso, né? São realmente envolvidos, relacionados com outros países ou da região endêmica do Brasil. Eu vou falar um pouco sobre a situação do município de Venceslau Guimarães, né, que fica na região sul do nosso estado, onde ocorreu nesse mês de janeiro um surto de malária. Essa aí é uma imagem, né, da região onde ocorreram os casos. É uma área rural. Esses pontinhos em amarelo são os pontos já referenciados dos domicílios, né, de residência dessas pessoas que foram confirmadas com malária nessa região. A gente pode observar que é uma região que tem mata, muita mata envolvida, os domicílios têm uma distância razoável entre eles, é uma área rural, né, de difícil acesso, fica em torno de mais de 20 quilômetros da sede do município. E aí, essas primeiras notificações chegaram na Vigilância Epidemiológica do Estado no dia 16 de janeiro. Inicialmente, a suspeita que foi trazida para nós foi suspeita de febre amarela e havia um óbito entre esses 9 casos que foram relatados no início. Pela descrição dos sintomas que foi passado nas fichas de notificação, que incluía calafrios e febre intermitente, foi sugerida imediatamente a hipótese de malária, e aí já foi iniciada a coleta das lâminas, e no dia seguinte já foi confirmado o primeiro caso, e logo em seguida vários outros casos foram confirmados também. Então, no total, a gente tem 23 casos confirmados desse município, todos dessa mesma localidade, é um assentamento, né, chamado assentamento Chico Lopes. Esse gráfico representa a distribuição desses 23 casos ao longo dos dias, do início dos sintomas. Então, o primeiro caso, na verdade, foi o único que foi no ano passado, foi em 2017, e os outros começaram no dia 4 de janeiro. Essa é a data do início do sintoma das pessoas que foram confirmados. Vocês podem observar aí que o último caso teve início do sintoma no dia 16 de janeiro, e após esse caso, não houve, até hoje, nenhum caso mais confirmado lá nesse município. Desses 23 casos, um caso é de um residente de um município vizinho, que é o município de Presidente Tancredo Neves, porém é uma pessoa que tem familiares nessa mesma localidade, né? Então o local provável de infecção dele foi na mesma localidade. Então a gente está... A gente considera que é um surto em apenas uma localidade, restrito a esse assentamento. 91%, né, dos casos é do sexo masculino. Né, apenas duas mulheres estão entre os 23 e foram 21 homens. Em relação à ocupação, a gente achou importante também, porque como é uma área rural, né, 61% das pessoas confirmadas são agricultores ou lavradores, né, e algumas crianças também foram envolvidas aí dentro desses 23. Então, aí a gente tem a mediana de idade é de 28 anos, então são adultos jovens, 10 casos dos 23 estão entre 20 a 34 anos, mas a gente teve crianças, 3 crianças entre 1 e 4 anos, uma criança de 5 a 9 anos e uma criança de 10 a 14 anos. Essa é a nossa distribuição por faixa etária. Os principais sintomas, os sinais, né, relatados, incluem principalmente a febre, né, dos 23, 22 tem relato de febre, calafrios em 47%,
cefaleia em 39%, dor abdominal 34% apresentaram, distensão abdominal 21%. A icterícia chamou muita atenção também, né? 39%, 9 casos tiveram, apresentaram icterícia. A plaquetopenia menor que 100 mil também chama atenção, né? 11 casos dos 23 tiveram plaqueta menor do que 100 mil. Bom, esse slide aí eu até peço uma correção, porque na verdade a gente não pode considerar nem que eles foram curados, né? Na verdade, esses 75% é que já tiveram alta, já fizeram lâmina de verificação de cura e deu negativo, mas a gente só vai considerar realmente cura após todas as LVCs, né? Que são as lâminas de verificação. Mas eu quero dizer que a grande parte dos pacientes já está bem. Esses 26 que ainda estão em tratamento em ambulatorial, eles também, nenhum deles está com nenhum sinal de gravidade. Mas, infelizmente, a gente teve dois óbitos, né, dentre esses 23 pessoas. De um homem e de uma mulher. E aí, como principais ações desencadeadas, a gente teve deslocamento imediato, né, da equipe, tanto da regional como do nível central do estado, para o município. Foi feita a divulgação de um alerta epidemiológico, uma busca ativa de casos na área, né, compatíveis, né, com sintomas de malária em toda a área, localidades adjacentes. Investigação epidemiológica detalhada dos casos, né, foram coletadas lâminas para exame de gota espessa, não são 510 pessoas aí, né, são 510 exames, porque aí a gente inclui tanto o exame para diagnóstico, com as lâminas de verificação de cura e também um inquérito parasitológico, porque existe uma recomendação de que se faça na área envolvida, né, um inquérito entre todas as pessoas que residem ali. Isso foi feito e vai continuar sendo feito. Mas dessas 510 lâminas, né, eu ressalto que foram 23 os casos positivos, todos os outros foram negativos. A disponibilização do esquema de tratamento para todos os casos confirmados também foi feito de forma imediata. Atividades de educação e saúde, né, envolvendo os profissionais do município, de municípios próximos também, agentes comunitários, médicos, enfermeiros, a própria comunidade também, ações de orientação, de educação e saúde, relacionada com o vetor, com medidas de prevenção. Pesquisa entomológica na localidade, né? Já foi identificada a presença no vetor na maioria das residências, tanto no peri quanto no intradomicílio. Ações de controle vetorial nas unidades domiciliares da localidade é algo que está acontecendo, não terminou, já iniciou, mas ainda continua. Essa ação de reconhecimento geográfico também está sendo feita, é uma área que estava desatualizada em relação aos mapas no município. Então, isso também está sendo feito lá. E aí, como situação atual, a gente pode dizer que é um surto que está em vias de controle, não tem registro de nenhum caso novo desde o dia 20, mas, conforme a recomendação, permanecem todas as atividades de vigilância epidemiológica, entomológica e controle vetorial. A gente pede, né, que todo o estado esteja em alerta para a ocorrência de casos com sintomas compatíveis, para que seja feito imediatamente a notificação, diagnóstico e tratamento. Isso não pode esperar. Um caso de malária deve iniciar o tratamento em até 48 horas, né, para que a gente evite novos óbitos. E essa área, né, afetada vai permanecer sob vigilância por no mínimo 2 anos. Certo? E aí eu gostaria, de agradecer, e aí eu fico disponível para as perguntas que podem vir depois. Gostaria de passar a palavra para a doutora Ceuci.
Bom, pessoal, boa tarde. A gente vai falar agora de uma doença, de um quadro clínico, que não é uma doença que a gente costuma ver com muita frequência. A gente tem malária no Hospital Couto Maia, mas geralmente malária importada. Os últimos casos que nós tivemos foram casos que vieram de Angola, né? A malária, e é bom a gente saber isso, porque o povo fala outros nomes, então ela também pode ser chamada de paludismo, impaludismo, febre palustre, febre intermitente, febre terçã, febre terçã benigna, terçã maligna, maleita, cesão, tremedeira, batedeira, etc. Então é bom a gente saber o que é que o povo está falando para a gente poder compreender um pouquinho. Não está indo, não. Bom, a Kelly já falou, mas eu acho que é bom a gente repetir um pouquinho o que é a malária, né? A malária é uma doença infecciosa febril aguda. Então, aí vai entrar no diagnóstico diferencial de várias outras doenças febris agudas. O importante é que a gente pense na doença, né? Ela é causada por protozoários transmitidos pela fêmea infectada do mosquito Anopheles. A cura é possível se a doença for tratada a tempo hábil, mas também pode existir casos graves nesse surto aí de Venceslau Guimarães. A gente viu dois óbitos que foram atribuídos à doença. No Brasil, aqui ele já falou isso, mas é importante a gente reforçar, a gente tem malária endemicamente em toda a região amazônica. No Acre, Amapá, Amazonas, Maranhão, Mato Grosso, Pará, Rondônia, Roraima e no Tocantins. Nas demais regiões, a gente tem poucas notificações, mas a gente não pode esquecer de que uma pessoa que saiu lá do norte, né, a gente vai ver que o período de incubação às vezes é grande, pode trazer o plasmódio e se tiver o vetor, que é o mosquito Anopheles, a gente pode ter caso em qualquer lugar do Brasil. Bom, aqui ele também já falou, mas só para dar alguns detalhes, né, existem inúmeros plasmódios, são mais de 120 plasmódios, mas os que infectam o homem são 5. No Brasil, a gente tem principalmente o falcíparo e o vivax, né? O falcíparo é encontrado no globo terrestre como um todo, nas áreas tropicais e subtropicais, principalmente na África, e a gente tem também no Brasil. Qual é a característica do falcíparo? É que ele pode dar uma doença mais grave, né? O vivax, a gente tem ele na Ásia e na América Latina, em algumas partes da África, e ele é a mais prevalente no Brasil. Nem sabia que podia puxar, tá me incomodando. O ovalho, malária e esse quinolese. Eu achei que eu tinha brigado. Não são, o malária a gente tem ainda no Brasil, mas os outros dois a gente não tem, ocorre mais na África. Bom, qualquer pessoa é suscetível à malária, certo? E interessante é que as pessoas que lá do norte do país, às vezes, têm várias malárias, né? E como ela vai adquirir uma imunidade, ainda que parcial, pode ter casos oligossintomáticos, subclínicos ou assintomáticos. Então, isso é uma coisa que a gente tem que levar em consideração. Que pessoas que vivem no norte do país, que já tiveram malária, elas podem ter uma malária diferente, chegar aqui, essa doença não ser diagnosticada e ela servir de fonte para o mosquito transmitir para outras pessoas, certo? E a malária não dá uma proteção, quem já teve pode ter várias vezes a doença. O único modo de transmissão é através através do mosquito, não existe transmissão homem a homem, é sempre através do mosquito. Claro que pode acontecer transmissão também, por exemplo, por transfusão sanguínea, mas esses casos são muito raros. E aí que tem o período de incubação, que também é extremamente importante no nosso raciocínio clínico. Então, o P. falcíparo, ele tem um período de incubação menor. O período de incubação é exatamente aquele período em que o plasmódio é inoculado na pessoa pela mordidinha do mosquito,
De 8 a 12 dias o falcíparo, 13 a 17 dias o vivax e o malária pode chegar a 30 dias. Então, uma pessoa tem muito tempo de sair doente do norte do país e chegar em qualquer estado brasileiro e ser uma fonte para algum surto de doença. É interessante que eu estava comentando aqui com a Kemi que teve uma mudança depois do governo Temer, que o departamento de malária ele foi fundido com o departamento de dengue. E isso, alguns especialistas atribuem a isso a um aumento de casos muito expressivo que teve no Pará, exatamente o estado de onde veio o caso Index lá de Venceslau Guimarães, que foi o caso que iniciou o surto. Né? Então, esses dados de epidemiológico, da pessoa que está com febre, de quem convive com aquela pessoa que está com febre, são extremamente importantes para a gente pensar na possibilidade de malária. Isso aí é o ciclo da malária, isso é um slide do CDC, que eles fazem esses ciclos bem bonitinho. Então, do lado aqui em vermelho, a gente vê o ciclo que é feito no, dentro do mosquito, o mosquito transmite para o homem, primeiro esse plasmódio vai para o fígado, depois tem o ciclo no sangue, que é aí onde tem a época e que pode ser transmissível, e que também tem a parte da doença mais grave, que pode dar anemia, anemia intensa e tal. Bom, esse período de transmissibilidade também é importante, que é diferente do período de incubação. O período de incubação é o momento que a pessoa é picada pelo inseto, que é injetado o plasmódio, que ele apresenta os primeiros sintomas. O período de transmissibilidade é o período em que o plasmódio está no sangue da pessoa e que o mosquito pode sugar o sangue e transmitir para outras. Então, no PVIVAX, após poucas horas de início de sintomas, você já tem a parasitemia. No P. falcíparo, você vai iniciar os sintomas, você vai demorar uma semana a 12 dias para ter a parasitemia e a possibilidade de transmissão, certo? E é muito importante que as pessoas aí, inclusive os médicos, fiquem atentos. Porque na malária vivax, que é a que a gente está tendo, você pode ocorrer uma persistência da parasitemia. Esse plasmódio ele fica dentro dos hepatócitos e ele pode sair de novo para o sangue e ser fonte de transmissão da doença por até um ano. Então, esse controle de tratamento que a Kemi falou, de você fazer uma lâmina com 3, 7, 14, 22, 42... dias é extremamente importante para a gente ver que essas pessoas estão sem parasita, para elas não serem fonte para o mosquito e para outras pessoas. Né? Bom, quando é que a gente vai pensar em malária? Né? A gente falou que a malária é uma doença febril aguda. Então, assim, sempre que a gente pensar em dengue, que a gente pensar em zika, que a gente pensar em influenza, que a gente pensar em alguma infecção, a gente tem que estar com a malária na cabeça para ver a questão epidemiológica daquela pessoa. E o CDC também, ela faz uma divisão que eu achei interessante trazer para vocês, que é da malária não complicada, que é a malária mais comum, e a malária severa. Né? A malária não complicada, eles dividem o quadro clínico em três fases. A fase fria, que o paciente tem sensação de frio e tremor. A fase quente, que começa a aparecer febre, dor de cabeça, e crianças pequenas que tiverem pode ter convulsão. E a fase de transpiração, que é uma sudorese intensa, vai cair a temperatura e que a pessoa fica muito astênica, muito adinâmica, muito sem vontade de fazer nada, muito acamada. Então, sempre prestar atenção que os pacientes que tiverem febre com calafrio, a gente precisa pensar em malária, mas lembrar que na estatística que a Kemi perguntou aqui, a maioria dos pacientes não tiveram, nesses casos, os calafrios, tiveram febre. Então, a gente tem que fazer uma história muito bem feita, perguntar direitinho esses pacientes o que é que eles têm. A malária grave é aquela malária que pode levar ao óbito. Você tem a malária cerebral, que é uma malária causada pelo P. falcíparo. Você pode ter, mesmo no PVIVAX, uma anemia muito severa, porque vai ter uma destruição das hemácias.
Você pode ter a hemoglobinúria, que é sangue na urina. Você pode ter a síndrome da angústia respiratória do adulto, alteração da coagulação, insuficiência renal aguda e acidose. Bom, a gente vai ter que fazer desse paciente uma história clínica muito bem feita, né? Desde a história epidemiológica até o que o paciente está sentindo. E também vamos fazer um exame físico nesse paciente. O que é que a gente vai poder ver no exame físico? Aí a gente vai dividir de novo na malária não complicada e na malária severa. Na malária não complicada, a gente vai poder medir a febre, poder ver a sudorese. Esses pacientes podem ter uma hepatosplenomegalia, que geralmente é uma hepatosplenomegalia discreta. Você precisa fazer, inclusive, manobra para conseguir palpar o baço desse paciente, por exemplo. E icterícia. A gente viu que a Kemi falou que uma parte grande dos pacientes teve icterícia. Então, icterícia não é só na malária falciparum, mas na malária vivax também pode dar. E na malária severa, o paciente pode estar em choque, ele pode estar com a pressão baixa ou uma pressão imperceptível, com aumento da frequência respiratória e também pode ter convulsão. Período de latência. A gente já falou nisso, vamos falar de novo, que é para chamar bastante atenção. Principalmente no caso do Brasil, plasmódio vivax, já que a gente não tem o malária, você pode ter o parasita que fica em latência nos hepatócitos, como eu já falei, dentro do fígado, né? E pode haver recaídas dessa doença que ocorrem após períodos de 3 a 9 semanas, né? Após o tratamento. Quando o tratamento falha, certo? E a possibilidade de falhar é um pouco maior no tratamento curto do que no tratamento longo. Então, isso é uma coisa que eu acho que os profissionais daí, junto com a vigilância epidemiológica, precisam discutir. Alguns casos mais graves, alguns casos com a parasitemia maior, talvez seja o caso de realmente fazer o tratamento mais prolongado que não aquele curto que está sendo indicado. Bom, a Kemi também já falou no diagnóstico laboratorial. O plasmódio é facilmente visto através de uma gota espessa, um exame de sangue simples, por pessoas experientes, certo? E nessa gota espessa, você vai, inclusive, identificar o plasmódio que está ali, você vai visualizar o plasmódio, você tem diferenças nesses plasmódios, e detectar se há malária por P. vivax, por falciparum, ou se até é uma doença mista, porque a gente sabe, principalmente na área lá, Amazônia, quando a gente tem malária no Brasil sempre, não é incomum você ter a malária pelos dois plasmódios, vivax e falciparum, e vai demandar um tratamento diferente, porque o tratamento, a gente vai ver que as medicações utilizadas para um e para outro são diferentes, e você vai ter que fazer uma associação desses medicamentos para tratar esses pacientes. Né? Os esfregaços, eles não são muito recomendados, porque tem uma baixa sensibilidade, e os testes rápidos também têm um uso restrito, e eles não servem para avaliar nem a quantidade de plasmócito que a pessoa tem, nem para servir de controle de cura. O tratamento, então, a gente tem esse tratamento disponibilizado gratuitamente em todo o território nacional. A gente teve uma mudança que já tem uns 8 anos, mais ou menos, do tratamento antimalárico, exatamente porque a gente tinha uma resistência bastante grande. O Brasil adotou medicamentos utilizados no mundo todo, considerando essa resistência principalmente de plasmódio falciparum. Agora, não adianta a gente ter o tratamento disponibilizado se a gente não faz diagnóstico. Então, pensar em malária, a gente está na Bahia com esse, chamando a atenção esse surto que ocorreu com um número razoavelmente grande de casos,
Então, as pessoas se deslocam, as pessoas podem não fazer o tratamento adequado e levar, ser fonte de infecção para outras regiões. Então, nesse momento, a gente tem que pensar muito na possibilidade de malária quando a gente vê um paciente com febre, tá? Ver muito bem aí o dado epidemiológico e pensar nessa possibilidade. O exame é um exame simples, que eu tenho a impressão que a maioria dos municípios consegue fazer. É isso? Depender só do que o pessoal está confiado. Então, ou manda para algum lugar se tem uma suspeita, mas é importante que a gente suspeite. Tá? O tratamento, é claro que vai depender muito de qual é o plasmódio que está utilizando, a gente já falou, vai depender da idade do paciente, se o paciente teve ou não malária anteriormente, se o paciente tem alguma condição que aumente o risco, por exemplo, gravidez, a gente tem dificuldade de tratar grávida e tem também a possibilidade de causar problemas para o bebê, pessoas que têm comorbidades, pacientes diabéticos, com doenças, outras doenças graves, e a própria gravidade do quadro clínico que aquele paciente está apresentando. Então, a gente pode dizer que o tratamento de malária é basicamente ambulatorial. Mas aquele paciente que está com a parasitemia maior e com um quadro clínico mais grave ou que tem alguma condição associada, ele vai precisar de internamento hospitalar. Embora isso vá ocorrer numa minoria, pelo que a gente viu desses pacientes, a faixa etária é uma faixa etária bem nova, são pessoas jovens, são pessoas rígidas, então elas podem tratar em casa. Né? E a gente saber selecionar bem quem vai realmente precisar de hospitalização. Então, quem é que você vai eleger para hospitalizar? Primeiro, os extremos de idade, né? Crianças abaixo de 5 anos, idosos maiores de 60 anos, é mais, a não ser que estejam muito bem, é melhor você fazer uma observação desse paciente dentro do hospital, que você pode tomar alguma conduta mais rapidamente. As gestantes também, os pacientes imunodeprimidos, e todo paciente com sinal de malária grave. Então, que está fazendo convulsão, ou paciente que tem uma parasitemia muito alta, acima de 200 mil por milímetros cúbicos no sangue, que tem vômitos que você não consegue controlar, que está urinando pouco, que está com dispneia, que a anemia está muito intensa, né? Icterícia pode ou não ser o sinal de gravidade. É claro que a icterícia sozinha não vai dizer que aquele quadro é mais grave do que o outro, porque é uma coisa que pode fazer parte do quadro de malária, mas se tiver junto com outros sinais, é importante a gente lembrar, e hemorragias e hipotensão arterial. Então, esses pacientes, eles devem ser internados. O esquema de tratamento, o Ministério da Saúde disponibiliza todo esse tratamento, eu já falei, as medicações, mas também os esquemas de tratamento através de uma publicação que tem mais ou menos 8 anos, 2010, acho que é 2010 o último alteração de tratamento. Então, aí você vai ver, o tratamento é oral, com comprimidos, você tem a forma, por exemplo, a primaquina, você tem para criança e para adulto, e você vai ver lá o peso do paciente. O guia realmente é de 2010. Você vai ver o peso do paciente e vai definir quantos comprimidos aquele paciente vai tomar. No caso da Vivax, você vai fazer uma associação de cloroquina com primaquina. Né? No caso do falcíparo, já vai ser uma outra combinação de medicamentos que a gente vai ver agora, daqui a pouco. Né? Cada paciente, por exemplo, aqui tem a dosagem da cloroquina, pela idade, pelo peso do paciente, se vai ser 1/4, 1/2, 3 ou 4 comprimidos, certo? Aí vai depender, você vai fazer esse cálculo, vai depender do peso e da idade do paciente. Tá? O plasmódio falcíparo, o tratamento que foi introduzido em 2010 foi o artesunato, mais a mefloquina, junto com a primaquina. É também comprimido e isso vai depender da idade e do peso da pessoa, né? A gente tá vendo aí nesse slide o tratamento para crianças de 6 a 11 meses, de 1 a 5 anos, de 6 a 11 anos e maior do que 12 anos, que é com essas três medicações, e você vai fazer um tratamento de 3 dias.
E tem outros tratamentos que também podem ser utilizados, mas o básico é esse que a gente está seguindo, a não ser que o paciente seja de fora do Brasil e que tenha no lugar, de um lugar que ele vem, tem um plasmódio diferente. Mas o tratamento no Brasil está padronizado nesse que a gente já conversou, né? E tem também um tratamento para infecções mistas. Você vai usar tantas medicações que você usa para o Vivax, que tem uma que você usa nos dois, que é a primaquina, e você vai usar para o falciparum, o artesunato e a lumefantrina, e ou o artesunato e a mefloquina, que é o que a gente usa com mais frequência, esse segundo. E a primaquina vai servir aí para tratar os dois. Eu acho que esse é o último slide e eu estou disponível para responder perguntas de vocês. Estou vendo. Já tem pergunta? Tudo para você, por exemplo. Vocês estão me ouvindo? Bom, gente, vamos começar a responder aqui algumas perguntas que pegaram. Vamos começar a responder então algumas perguntas que chegaram aqui. Tem algumas coisas em relação aos testes, principalmente, né? Se as unidades de sua família está perguntando se as unidades receberão os testes rápidos. Bom, os testes rápidos já foram solicitados, né? O Ministério da Saúde, ele está dependendo, né? Porque quem compra esses testes é o Ministério da Saúde e disponibiliza para os estados, né? Os testes que a gente tinha já foram todos distribuídos, né? Inclusive, o vencimento era agora em janeiro, então está aguardando a chegada desses testes. Esses testes, sim, serão distribuídos para unidades selecionadas, né, de acordo com pesquisa epidemiológica. Jesuína está perguntando se seria necessário repetir a gota suspeita, caso negativo. Em algumas situações é necessário. Então, por exemplo, quando dá negativo, mas o paciente apresenta em seguida, no dia seguinte, algum tipo de sintoma. Desculpa, gente, o microfone. Então, repetindo, né? A pergunta de Jesuína, se é necessário repetir a gota espessa quando negativa. Então, algumas vezes o paciente colhe a lâmina, dá negativo, mas no dia seguinte ele apresenta ainda sintomas. Então, muitas vezes é necessário sim repetir nessa situação. Outra situação, inclusive está acontecendo isso lá em Veterual, é que na localidade onde ocorreu o surto, foi feito como se fosse um inquérito parasitológico. Então, em todos os domicílios daquela localidade, uma localidade que tem quantidade reduzida de municípios, não é possível fazer isso em todos, foi coletada a lâmina de todas as pessoas, né? E mesmo as que deram negativas, alguns dias depois vai ser coletada de todas elas também. É porque a gente entende que como tem aquele período de incubação e tiveram pessoas que iniciaram os sintomas, né, em dias diferentes, tem tanto período de incubação no espírito como período de incubação, né, na pessoa, as pessoas, então,
e para de fazer o controle, né? Sim, em relação às verificações de cura, sim. Independente, né, do resultado da primeira lâmina de verificação de cura, mesmo em trabalho negativo, você deve fazer todas elas, né, para ir acompanhando a redução, né, da carga parasitária, se há alguma recidiva, né, então isso é um protocolo que deve ser seguido. Mas eu acho que a pergunta foi mais relacionada ao primeiro exame, Tá, né, se der certo, negativo. se der negativo. Laine Barbosa, qual o laboratório que atende Bahia? O nosso laboratório de referência é o OSEM, o Laboratório Central do Estado. A gente tem laboratórios de referência regional, né? E, além disso, existem profissionais, né, que têm, experiência no exame de gotas suspeitas, que muitas vezes, em determinadas situações, podem ir para o campo fazer isso. Então, eles disponibilizando de um microscópio, né, de um local para poder fazer essa leitura, a coleta se faz no campo, e aí, nesse local, com o microscópio e com o corante, você faz a leitura da lâmina. Então, em cada situação, a gente vai vendo. Agora, o laboratório de referência é o OSEM. E para a Bahia, aliás, como referência nacional para a Bahia, temos a Fiocruz. Então, tudo que é feito aqui também é encaminhado para controle de qualidade no laboratório da Fiocruz, do Rio de Janeiro. Vanessa de Cairu, acho que é a mesma pergunta da Santa Rita, que eu já respondi. Cairu, Bahia, tem previsão de quando vai disponibilizar os testes rápidos? É isso, a gente está dependendo do Ministério da Saúde. Existem alguns problemas aí, porque muitas vezes os testes vêm de outros países, então tem questão de alfândega. A gente está acompanhando isso, o Ministério cobrando, mas a gente acredita que não vai demorar para receber. É interessante, mas não tendo teste rápido, não impede que a gente faça o diagnóstico de malária. Então, tem toda a condição de fazer a gota, certo? Jesuíno, quantos casos autóctones houve em 2017 e 2018 na Bahia? Bom, inclusive, é até bom essas perguntas, porque acaba que na apresentação a gente deixa de falar algumas coisas, a gente acaba Isso. esquecendo. Eu realmente esqueci de falar que no surto de Venceslau, né, o parasito é Não é possível. confirmado, foi o Vivax, e aí, obrigada, você falou. Todos os 23 casos de Venceslau foram confirmados para Vivax. Em 2017 não houve nenhum caso autóctone na Bahia. E esse ano, sim, esse surto, né, claro, é considerado autóctone, mas houve a história de uma pessoa que esteve na região norte, que morou, inclusive, um período de tempo lá, e quando retornou em dezembro, ele. Na verdade, relatou, né, para a equipe da investigação que ele teve o diagnóstico de malária no Pará e não fez o tratamento adequado. Ele foi tratando com medicamentos sintomáticos, com chás, e permaneceu naquela região que tem a condição da transmissão por conta da presença intensa do anófilo, e aí houve a ocorrência do surto. Então, hoje, a gente tem um surto de casos do autóctone, mas no ano passado não teve nenhum. Quais casos para utilizar melhor? Ah, o teste rápido. Bom, como a gente não tem condição de alguém para fazer a leitura da lâmina, né? E a gente tem o teste rápido, dá realmente o resultado em 20 minutos. E é interessante porque a gente já pode iniciar o tratamento mesmo sem o resultado da gota ainda. Mas eu ressalto, mesmo esse paciente que tem o resultado positivo no teste rápido, ele precisa ser confirmado depois. Com a gota espessa. Até para saber a parasitemia, né? E Que é também a gente importante. às vezes não tem laboratório, né? E também a questão de que a parasitemia, o teste rápido não dá. Você não sabe quantas cruzes, né? Tem aquele resultado. Bom, Juliana, em Venceslau, os casos estão sendo acompanhados pelas unidades de saúde da família. Bom, muitos dos pacientes chegaram a ser internados. Mas, infelizmente, a área da localização desses casos não é uma área coberta pelo PSF. Certo? Então, o acompanhamento deles foi feito uma vez que estavam internados nesse hospital, de Venceslau. Algumas pessoas precisaram ser transferidas para outros hospitais da região, mas a vigilância do município, a atenção básica do município, todos os profissionais que estão envolvidos, a regional também que está lá, está acompanhando todas as pessoas que estão.
inglês, que você pergunta se o mesmo mosquito da dengue pode transmitir malária. Não. Não. Graças a Deus. Senão a gente estava perdido. É outro mosquito, ele é o anófilo, ele é tem hábito, e o ambiente dele é diferente do ambiente do Aedes, né? É um ambiente mais perto, próximo de mata. É óbvio que todo ser vivo busca adaptação, mas a preferência desse mosquito é nessas regiões mais, pelo menos próximas de áreas civis. Emiliana, quem disponibiliza o medicamento? Bom, a nossa assistência farmacêutica do Estado tem o medicamento, e esse medicamento é disponibilizado de forma imediata, assim que os casos são confirmados. Né? Então, isso não há nenhuma dificuldade, não. Tá. Você tem mais alguma pergunta? Espera aí um momento que a gente vai identificar. Por favor, aumentar o áudio de aqui. Não, não passa, por favor. Raimundo Cova, não seria interessante se a cesárea pudesse implantar em algumas cidades de maior porte centros de excelência em análise laboratorial para arbovirose, tendo como referência o CCZ de São Paulo? Muito obrigada pela atenção. Raimundo, olha só, o LACEN, que é o nosso laboratório central, ele tem uma rede de laboratórios municipais de referência regional, né, que são laboratórios. E a gente tem uma parceria entre o município e o estado, né? O LACEN capacita, disponibiliza insumo, né? E o laboratório do município disponibiliza os profissionais. Né? São treinados e já existem alguns laboratórios que fazem exames para arbovirose, né? Somente dengue, chikungunya e zika. Mas que fique claro que a gente não confunda a malária com a arbovirose, né? A malária não é uma arbovirose, a malária não é transmitida por um vírus, né? É transmitida por um parasita, né? Que é um protozoário, né? Então, é outra situação. Adriana Andrade, mais uma para o Aedes? Não, de novo, falando novamente do Aedes. Gente, o Aedes não transmite malária, tá certo? A unidade de Santa Rita está dizendo que não conseguiu ouvir. Ah, ok. Sobre os testes rápidos, certo? Então, vou repetir. A gente depende do Ministério da Saúde, que é o Ministério que compra esses testes e disponibiliza para todo o Estado. Então, esse processo de compra já foi feito pelo Ministério, eles estão aguardando receber para repassar para o Estado, e assim que o Estado receber, vai disponibilizar para todas as regiões. Ok? Viviana, você pergunta sobre o exame de gota espessa. Quer falar, doutora Sofia? Da verificação de cura. A verificação de cura tem que fazer todos esses exames. Exatamente. Exatamente. A gente já viu, eu falei, que ele pode ficar dentro do hepatócito. E por até 3 anos ele pode ter recidiva. É claro que a gente não vai fazer 3 anos, mas pelo menos esses 40, até 43 dias a gente tem que fazer periodicamente a gota espessa para ver se realmente esse paciente está curado. Bom, então deixa eu ir para a próxima pergunta de Ana Paula. Qual a probabilidade da malária se manifestar em outras regiões, como exemplo Salvador? Como a doutora Celci falou, a gente tem que estar em alerta, porque as pessoas se deslocam. Então, tanto elas se deslocam de outras áreas endêmicas do país, como atualmente, no caso de Venceslau Guimarães, as pessoas também circulam de lá para outras partes do estado. Então, a gente pede que o mais importante agora é o diagnóstico precoce. Então, teve febre, vamos pensar também em malária e perguntar para a pessoa se deslocou, viajou, veio de alguma área, teve contato com alguém que veio de alguma área. Que está acontecendo casos de malária, né? Por isso que esses alertas que a gente faz são importantes, para que vocês saibam da situação epidemiológica, né, que a gente vive no estado. Então, não tem um cálculo de probabilidade, mas Salvador é a nossa capital,
E a gente recebe gente de todas as regiões do estado e do Brasil e de outros países. Então, sempre estejamos em alerta, ok? Onde realizar o exame da gota? Então, todas as regionais do estado têm a capacidade, né, de fazer a análise da gota extensa, né? A gente precisa, na verdade, basicamente de um microscópio do corante e da pessoa que faz a leitura. Essa que tem experiência, né, para visualizar. E, de qualquer maneira, colhendo a lâmina, enviando para o LACEN, não tendo uma pessoa no local que possa fazer a leitura, é só encaminhar a lâmina para o LACEN. É importante ressaltar que o exame para malária só é feito em sangue total, não adianta enviar o soro para o LACEN, que não vai ser possível testar para malária. Então, quando há, por exemplo, suspeita diversas, né, várias suspeitas diagnósticas, incluindo malária, incluindo outras doenças. Então, quando coletar, por exemplo, soro para outras doenças, coleta também o sangue total, né, para fazer a malária. Porque para fazer a malária precisa visualizar o parasita no sangue, né, então o soro não vai ser possível. Então, o ideal é que se colete a lâmina e também mande uma quantidade de soro de sangue total, para o acesso. Laine, Bárbara, estão confirmados 23 casos positivos para vírus no norte. Essa situação que a gente relatou, Laine, é aqui na Bahia, no município de Venceslau Guimarães, que fica na região sul do estado, na região de Gandu. São 23 casos positivos para vírus, certo? Maiara Pimentel, no caso, teste rápido não distingue o tipo de plasmódio. Vocês falaram que o teste rápido inicia o tratamento até a realização do exame da gota espessa. Nesse caso, inicia o tratamento com quais medicamentos? Não é isso. O teste rápido, ele distingue sim qual é o tipo de plasmódio. Ele não dá a parasitemia, a quantidade de parasitemia. Se a pessoa está com a hiperparasitemia ou se a pessoa está com uma parasitemia baixa. Mas ele diz se é viva, se é plasmódio, né? Se é viva, se você é parasita. Mas de qualquer maneira, como a gota espessa é o padrão ouro, considerado padrão ouro, então a gente sempre pede que. A gente sempre pede, não. O protocolo do Ministério da Saúde orienta que, após o teste rápido, inicia o tratamento. O objetivo dele é esse, é não atrasar o tratamento, mas que ele seja confirmado pela gota espessa, ok? Em relação a qual medicamento? Bom, aí vai depender se for Vivax, vai ser a cloroquina e a primaquina. Okay, mas a doutora se apresentou, tem vários sistemas. Precisa avaliar se é gestante, se é criança, se realmente é viva, se ou se não é, se é mista a infecção ou se é só viva. Então, isso tudo, essas decisões todas têm que ser avaliadas de acordo com várias informações. O que fazer nos municípios de pequeno porte que não tem laboratório para enviar as urinas? Pode ser enviado o sangue total LACEN? Sim, pode ser enviado o sangue total LACEN. Mas, por favor, assim que haja uma suspeita, é preciso informar a regional de saúde, né, e a DIVEP. A malária é uma doença que é de responsabilidade do Estado, né, então o município não vai trabalhar sozinho de maneira nenhuma. Né, o Estado vai estar junto com o município, trabalhando, como está acontecendo, por exemplo, em Venceslau Guimarães, né? Então, não vamos começar nenhuma atitude sem imediatamente comunicar ao Estado. Certo? Como eu falei, a notificação é imediata. Então, o suspeitou de malária notifica e aí vai coletar o sangue e aí vai tomar todas as providências com a orientação do Estado, ok? Tem mais uma pergunta aqui, Jesuína. A gota espessa deve ser repetida nas situações citadas, mas quando for viva, seria importante, em casos suspeitos, repetir a gota espessa durante o dobro do período máximo de incubação, considerando a possibilidade de hipnozoítos nos casos suspeitos. Certo.
É, principalmente nessas situações, né, como está acontecendo agora, né, lá em Venceslau Guimarães. É uma situação de surto, não é um caso isolado, então a gente tem que cercar por todos os lados para ter certeza de que foi finalizado o surto, né, de que foi controlado o surto. Então, sim, é importante fazer isso durante o dobro do período máximo de incubação. Até 43 dias, que exatamente até 40 vai dar mais. Exatamente. E quando é uma situação isolada, né, a gente, de qualquer maneira, também vai testar as pessoas que estão próximas, né, familiares, né, então... Tudo depende da investigação epidemiológica na área, né, com a pessoa, investigação clínica, investigação epidemiológica e do ambiente também. Então, são várias coisas que vão influenciar aí nessa decisão. E também, como a gente pode até 3 anos depois, essa população dessa área aí vai ter que estar muito tempo sob investigação. Então, as pessoas, é importante dar essa informação, se tiver algum caso de febre daqui a pouco, daqui a, sei lá, 3 meses, um ano, para ser pesquisado novamente e ver essa possibilidade. A gente teve recentemente um paciente que foi para uma festa no Tocantins, pegou malária viva, que teve três recaídas, uma delas um ano e 6 meses depois. Isso, como eu falei, essa área, no mínimo, vai ficar sob vigilância durante 2 anos, no mínimo. Né? Então, tem toda uma ação também de educação e saúde, de comunicação com a população, com os profissionais de saúde daquele município, né? Porque não é uma coisa que em poucos dias a gente diz que está tudo resolvido. Não, a gente tem que acompanhar isso por muito tempo e é o primeiro sinal de sintoma, né? Essas pessoas devem ter novamente uma coleta e, se for o caso de uma recaída, ser tratada na mão. Vocês têm mais alguma pergunta? Parece que não. Então, só aproveitar para agradecer a presença de todas as pessoas que estão aqui nas salas. E aí, eu acho em especial as pessoas que estão lá em Venceslau Guimarães, né? Porque a gente está vendo que vocês estão presentes, estão assistindo. Então, eu quero agradecer não só a presença aqui, mas todo o trabalho que está sendo feito aí pelo município, pela regional de Bindu, pelo núcleo regional de Saúde Sul e pelos profissionais da Diverso que aí estão também. Não só pelo núcleo regional de Saúde Sul, porque a gente tem servidores de vários estados do estado, regionais, que se deslocaram para a área, né, para as ações de controle vetorial, de pesquisa entomológica, de vigilância epidemiológica. Então, eu quero agradecer a todos vocês pelo trabalho, que ainda continua. Eu queria também agradecer essa participação aí. Eu acho que cada pessoa que participa aí, vai ser veículo para disseminar essa informação que a gente passou. E eu queria vigilância epidemiológica. Então, esse trabalho todo que está sendo feito, de diagnóstico desse tratamento, a gente precisa cada vez mais defender o SUS. Então, como o tempo aqui é curto, tem muita informação, né? Malária é um mundo, tem muito conteúdo, muita orientação. Então, eu queria dizer que a DIVEP, né, se coloca à disposição, né, através da área técnica de malária, dentro da coordenação de doenças de transmissão vetorial. Para qualquer esclarecimento de dúvida, qualquer orientação, né, tem também material que a gente pode disponibilizar, né, relacionado com a vigilância. E é isso, estamos à disposição. E eu queria, gente, só parabenizar a DIVEP por esse trabalho maravilhoso que eles fazem, apesar de estar com dificuldade de pessoal. Foi Gostaria de agradecer a presença de todos. A nossa web palestra de hoje está terminando. Lembrando que os slides dessa web palestra vão estar disponíveis no site da Telesaúde Bahia, na parte de arquivos e apresentações.
Eu convido a todos que são profissionais de atenção básica, pessoal da Bahia, que se cadastrem no nosso site, no www.telesaude.ba.gov.br, para usufruir de todos os nossos serviços. Em caso de dúvidas sobre a sua palestra, não esqueça de fazer uma teleconsultoria. Já dúvidas sobre a apresentação, a web palestra ou a declaração de participação, acione o Fale Conosco disponível no site. Eu agradeço novamente a presença de todos e aguardo vocês na próxima semana. Obrigada e até a próxima.